Apex Legends com o Romeu e o Vicente. Hey, thanks. É para ir para onde? É para sair da partida. Hey, thanks. What the... Não está a aparecer um... próximo recompensa, pacote. Ah, me invadreis. Como assim? Acho. Diz fio herdeiro do rei. Eu cheguei a dar um burro, meu. Você é sempre o último. I am Bloodhunter. You can call me Bloodhound. É qual? Qual é o nome? We're in this together. Remember that. Mas por que é que estava onde dizer para escolher a médica? This is your champion. Sim. Onde é que vamos cair? Marquem! Hostile over there. This might be a good place to land. Enough lambing around. We're dropping. O que manda a tremer? É bué tremedor. Isto é bué. Já tenho uma arma. Aí, ó. Tá aqui um tanque. Tá aqui, gajo. O gajo pôs eu sem visão, eu assim mesmo. Não há nada, uma coisa a sair. Eu vou... Oh, meu, eu não sei se sabes, mas eu estou a ir atrás de ti.
us this time. Charge tower here. Isto é o quê? Ah, Romeu, tu também não sabes jogar muito bem Apex, né? The hunt begins. Come on, say hello. Might be something good this way. Já repararam que eu até que sou bom assim logo para um iniciante, né? Eu! Vai! Vai me matar! Morri! Infinita parecia. Oh mate, parecia que tinha vida infinita. Quase parecia que tinha vida infinita, não parecia? Dá para repetir a personagem? Eu gosto deste. Eu não sei. Olá? Strong work, Hedvin. There's a win out there waiting for us. This is gonna be a good fight. Tá bem. Eu não vou jogar muito bem porque é. É a minha quarta vez. A minha quarta partida da Apex da vida. Let's land here. Para onde? Got a good feeling about this area. Enough landing around. We dropping. Eu também marquei ali. Sim, foi o que eu fiz. Aqui não tem arma nenhuma. O meu está loot, se tu abrires. Eu não sabia. Como é que eu conseguia pegar? Ya! Mas, ó Vicente, o que é que são estes bichos gigantes? Olha aqui, bichos! O que é que estão a fazer?
E nem eu que usei a tiroesa aqui no Apex. Eu também. Isto baralha, boy. Uma coisa no ar que eu não sei o que é. Fora de caça, o que está a acontecer em mim? O que é? Vicente, o que é que está a acontecer a mim? Fora de caça. Fera da caça. Anel fechado. Sim. A mim também. Care package on high. Já rejeita. Pois. Um dragão! Isto não é um dragão, é um... Ai, esqueci-me o nome deste dinossauro. Libertai-me! Então o que é que eu estava a fazer aqui? O que é isto? Deixa-me ir ver. Já estou, eu estou full escudo. Eu já estou full. Como é que vamos? Eu sei.
sei se vai pegar. A safe me pegou. Cheguei. Matei. Ai. Alguém, alguma coisa deu uma dada a mim. Está aqui um gajo. Está aqui um gajo. Matou-me. Vocês vão embora? Olha, vocês vão para um lugar, eu tenho de ir para outro. Eu tenho até o transporte. Tá bem.